Salve galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui nessa bosta. Antes da gente ir pra parte que eu saio chupando a boca de todo mundo, tá ligado? Que saí já dá aquela dedada. Porque se vocês não deixarem essa dedada, eu vou chegar e vou dar uma dedada. Compartilha pra todo mundo, mesmo antes de eu gravar, porque ainda não gravei mais. E aproveitando a parte da minha indicação do like, aproveita e desce e se inscreve. Segue aqui no Instagram, ó. Tá vendo esse Instagram que tá mexendo aqui, ó? Realmente. Falando, velho. E aqui se inscrever caso vocês estão chegando aqui por algum motivo óbvio que, né, que é pra chupar a boca, né, que vocês querem pra me ver chupando a boca. Aproveita dessa e se inscreve que ativa o sininho pra vocês estarem por dentro dos próximos vídeos. E aí galera, suave? A gente tá aqui na reserva do parque e eu vou fazer o desafio que vai funcionar basicamente como? Eu vou tentar chegar em algumas meninas aqui do parque e tentar beijar sem falar nada. Vamos ver se vai dar certo. Será que vai dar certo? Esse é o problema, velho. Então acompanha o vídeo até o final, porque no final do vídeo eu falo um recado muito importante. Espero que vocês gostem. É nóis, falou e bora pro vídeo. Minha colega, peraí. Eu só fiz esse desafio aqui como teste, tá? Não leva em conta, foi super espontâneo. É isso aí, continua com o vídeo, tamo junto. Posso fazer uma brincadeira contigo? Já brincou daquela brincadeira do empolpar? Já. Sabe como é? Sei. E se eu acertar, tu me dá um beijo, se eu errar... Nossa! Se eu errar, tu pode me dar um chute na bunda? Obrigada. Não quer participar? Não. Tem certeza? Tenho sim. Por quê? Tô com vergonha, sei lá. Não, a gente pode borrar teu rosto. Não. Por quê? Valeu. Não precisa ficar nervosa, não. Sei não. Quem sabe? Tô em dúvida. A gente pode borrar teu rosto, fica de boa, relaxa. Isso é normal. E aí? Explica como essa brincadeira. É do empolpar. Se eu, por exemplo, tu botar 2, eu botar 2, vai dar par. Por exemplo, tu escolheu par. E se eu escolher ímpar, se eu errar, tu me dá um chute na bunda. Se tu acertar, eu te dou um beijo. Tá. Viu? Tá. Pá. E aí? Te dou um tapa. Tem certeza? Não, a gente pode... Tu gravou essa parte? Não, não vai. Não gravou não, né? Aí, não gravou não. Cara. Vai, pá. Eita. Deu pá. Obrigado, tá? Valeu. Pode borrar teu rosto ou pode deixar assim mesmo? Pode deixar. Valeu. É pro seu canal, né? É, Qual é? Eduardo Diniz. Tá ok. Valeu. Se liga, tem uma menina ali, ó, amor. Foca ali, ó. Tem uma menina ali, ó. A gente vai tentar... eu vou tentar chegar lá onde ela e simplesmente beijar, tá ligado? Então, bora ver aí. Bora ver. Eu vou chegar lá onde ela, vamos simplesmente chegar e tentar beijar ela. Vamos lá. Bora por aqui. Nossa, velho, que vergonha. Minha colega. Obrigado, tá? Do nada. Que vergonha. Que vergonha, tio. Nossa, velho. Cara. Caralho, que vergonha, mano. Tem uma menina ali de preto ali atrás. Eu vou chegar lá, velho. Vamos lá, com a cara e a coragem.
Caralho, que vergonha. Caralho, velho, que vergonha. Oi, minha colega. Oi. Oi. Por que você me beijou assim do nada? Eu te beijei? É doida, ela me beijou do nada. Meu Deus. Como assim? Por que você me beijou do nada? Eu te conheço. Eu te pergunto como você chegou aqui me beijando desse jeito. Como assim? É doida, ela me beijou do nada, hein? E antes de vocês saírem do vídeo, não sai agora, porque tem algo muito importante pra comentar sobre esses beijos aí que vocês viram aí que foi alta chupada louca. Porque quem perde tempo é relógio, nós ganha tempo fazendo o quê? Nossa, que coxinha gostosa. Eu não quero saber, não. E pega isso aqui também e enfia no seu... Não, amor, que eu tava falando dessa coxinha aqui. Olha isso, cara. Meu Deus. Acho que eu errei o personagem, né? Pra você que não entendeu e tá querendo saber o motivo dessa encenação toda e desses personagens, foi o motivo de fazer amor, né? Porque vocês não entenderam, vocês que são de outro nível aí, vocês ainda estão na fase de puberdade, tipo eu. Foi basicamente isso. Foi tanto um beijo bom, velho, que... Porra, que caralho. Que teve uma, meu irmão, que eu vou te contar, rapaz. Misericórdia, se eu pudesse voltar lá, eu falaria assim, minha filha, volta aqui, vamos terminar o que você começou. Mas, meu filho, na hora que ela me beijou... Vocês não estão ligados. Eu pensei logo, meu filho, parece que na hora que ela me beijou, o Juninho já fez aquela empinada pra cima, tá ligado? Aquela... É hoje. Porque, porra, a menina parece que é adestrada de dragão, velho. Solta fogo pela boca, sendo que não tem nada a ver. E eu já tô vendo a boqueira que eu vou ficar daqui a alguns dias, né, velho? Ah, Eduardo, por que você não voltou pra pegar o contato da menina lá, cara? Já que você beijou ela e gostou tanto. Eu voltei, vou falar pra vocês que eu voltei e peguei o contato da menina. A menina parece que era de outro mundo, parece que não era daqui da cidade, era do mar. Lá de Codó, tá ligado? Porque na hora que ela me deu o contato dela, ela me deu num papel. Eu paro assim do nada pra refletir, que porra que eu vou querer aquele papel com número, sendo que eu tava com o celular na mão. Eu não entendi, eu não sei se ela deu o número da casa da avó dela, do fixo, porque não entendi não, mas tudo bem. Ou ela me deu o papel pra me limpar o rabo. A conclusão de tudo é o like de vocês, mano. Deixa o like de vocês aqui pra me ver se vocês realmente querem um próximo desafio. Como eu falei no começo, um desafio muito foda que vocês têm que acompanhar, velho. Sério, vai estar muito da hora mesmo esse desafio lá. E se bater 500 likes, eu vou me vestir de mulher, eu vou dar em cima de outras mulheres, todo maquiado, todo emperequetado, tá ligado? Porque nós é diferenciado no bagulho. E é isso aí, se inscreve aqui, ó, no botão inscrever-se aqui embaixo. E é isso aí, até o próximo vídeo. É nóis, falou e... Hey, came in the game getting money. Flip chicks, whip, get money. Niggas get to playing with the money. Click bang for the money, shit change over money.